Bom, o governo de Santa Catarina, ele opera basicamente na mesma lógica que vem operando desde 2002, que é uma parte do sistema da dívida pública nacional. Então o governo vem destinando de uma dívida pública que lá em 1999 começou com um montante, e pego aqui os números para ficar claro, de 5 bilhões, foram pagos 13 bilhões de reais em juros e amortização dessa dívida, e a dívida hoje se encontra em mais de 9,4 bilhões. Então uma dívida que se multiplicou, atendendo obviamente ao interesse do sistema da dívida nacional, onde Santa Catarina tem como seu principal credor a União, e então Santa Catarina paga para a União esse recurso e a União repassa para os grandes empresários monopolistas. Isso se aprofunda também a partir de 2010, 2008, quando inicia-se também aqui em Santa Catarina um largo processo, que não é uma especificidade catarinense, mas todos os demais estados fizeram, de renúncias fiscais. Se aprofunda o que já vinha sendo feito. E Santa Catarina renuncia todo ano em torno de 5,5 bilhões de reais em renúncias para grandes empresários, basicamente de três setores. 73% dessa renúncia se encontra em três setores, que é a agroindústria, ou seja, o grande monopólio agroindustrial, o setor têxtil, os grandes monopólios do setor têxtil, e o setor de importação e exportação, que é, por exemplo, esse grande capital comercial, a catarinense, como a Havan, como outras grandes empresas, que tem parte expressiva do seu negócio na importação e exportação, que também recebe renúncias fiscais. Então é um governo que mantém a transferência do recurso público para os grandes empresários. Essa renúncia fiscal seria o quê? Os empresários não pagam imposto? Empresários não pagam imposto, basicamente renúncias de ICMS, o grosso disso é renúncia de ICMS, né, Imposto sobre Circulação de Mercadorias e Serviços, que é de fato o grosso da própria tributação de um Estado, né, no modelo do Pacto Federativo Brasileiro. Então eles renunciam basicamente a ICMS, as grandes empresas não pagam ICMS, e o mais importante, o próprio secretário da Fazenda, o atual secretário da Fazenda, saiu na mídia no início do ano passado, dizendo que em um universo de 800 mil empresas, são em torno de 800 mil empresas em Santa Catarina, pequenas, médias, microempresas, grandes empresas, apenas 4.225 empresas recebem essas renúncias fiscais. Ou seja, é o que há de mais concentrado do ponto de vista do capital monopolista. São esses que estão abocanhando 5,5 bilhões ao ano, que significa uma renúncia de 20% do orçamento potencial do Estado. Ou seja, é um quinto do orçamento que é entregue de antemão, tirando que depois vai vindo em retribuição via o próprio serviço público que é direcionado para o capital. Então é isso que faz com que o governador e o Estado de Santa Catarina já há mais de 5 anos esteja congelando o salário dos servidores públicos, porque está transferindo esse recurso para os grandes empresários. E esses 5 bilhões que deixam de entrar todo ano e também não são investidos em saúde, educação, em coisa nenhuma para a população? Exatamente, por isso mesmo que Santa Catarina, por exemplo, tem quase que 50% da sua rede de professores já no modelo de contrato de temporário de trabalho, o ACT. A saúde, a terceirização avança violentamente, porque a contrapartida disso é o avanço da terceirização, que já vem de longa data e agora se intensifica. Então, basicamente, é isso que acontece. E obviamente que a precarização do serviço para a população mais pobre é gigantesca, porque se de um lado se arrebenta o que vai para o serviço público, de outro lado, os grandes monopólios privados da saúde, da educação, da previdência, da segurança privada, crescem enormemente. Esse é o processo que vem sendo feito de assalto ao Estado brasileiro, e é por isso que, mais uma vez, não há reajuste para os servidores e todas as categorias dos servidores no público, sejam os praças, policiais militares, bombeiros, sejam os agentes da saúde, os profissionais da saúde, sejam os professores, sejam os engenheiros das empresas públicas como Ipagre, etc., todos eles estão em estado de quase que catatonia diante de mais de 5 anos de negociações que não têm reajuste e que agora chegam num estágio bastante calamitoso diante da própria situação nacional, que é muito complicada para os trabalhadores e não para os empresários que continuam com o seu quinhão assegurado. E quando o governo diz para a sociedade que tem que fazer uma reforma da Previdência, por exemplo, né, para tirar dos trabalhadores direitos porque os caixas estão vazios, ele mente para a sociedade que, na verdade, se os caixas estão vazios é porque é uma decisão do governo de não receber os impostos dos ricos. Claro, porque inclusive a dita queda da receita corrente líquida catarinense, que é propagada sistematicamente como motivo tanto para congelar salários quanto para implementar essa reforma da Previdência estadual aqui, que é basicamente uma copia e cola da reforma aprovada por Bolsonaro no ano passado, tudo isso está orientado pela renúncia de ICMS. É por isso que não há crescimento da receita corrente líquida. Então é uma fraude que é contada sistematicamente para o catarinense,
para os catarinenses, que a grande mídia reforça porque tem interesses nisso, porque ela também é proprietária do sistema da dívida. Não vamos esquecer, por exemplo, que o antigo grupo RBS, que foi vendido, agora é um novo grupo empresarial, tinha em torno de 54% da sua receita em títulos da dívida pública. Então todos eles são grandes interessados, grandes acionistas desse grande negócio, que é o sistema da dívida pública e o sistema das renúncias fiscais, que compromete a vida da grande maioria da população, seja do servidor público, que tem a sua situação de trabalho precarizada, ou seja, também dos próprios trabalhadores que não têm acesso, né, os demais trabalhadores não têm acesso a esse serviço público, e também os trabalhadores da iniciativa privada, das OS e todo esse setor privatizado, que recebem salários muito inferiores, inclusive aos baixos salários que os servidores já estão recebendo. Então é um grande negócio orientado para assaltar o Estado, superexplorar a força de trabalho e garantir as altas taxas de lucro do capital monopolista, porque nem os pequenos empresários ganham, porque eles estão falindo de maneira absurda, porque obviamente o grande capital, com esse bolo de renúncia fiscal, se torna ultra competitivo e não tem nenhum pequeno empresário que vai conseguir competir com esse tipo de monopólio, que é o que mais cresce em Santa Catarina e no Brasil.